A partir de agora, programa Alô Comunidade. O dia a dia das associações de bairros, a pauta que vem das rádios comunitárias, a notícia de interesse de nossas comunidades que não sai na mídia convencional. Tudo isso e muito mais no Alô Comunidade, um programa da Associação Brasileira de Rádio Difusão Comunitária. Abraço e Sociedade Cultural Posse Nova República. Diz a nossa Constituição Federal, no artigo 5º, inciso 9º, é livre a expressão da atividade intelectual, artística, científica e de comunicação independente de censura ou licença. Alô Paraíba, alô todos que estão conosco a partir de agora no programa Alô Comunidade. A quem nos dão a honra da sua audiência a partir de agora pela sua Rádio Tabajara Paraíba M. Eu sou Clévia Paz e estou aqui de volta com vocês. Semana passada não pude comparecer por causa dos problemas das estradas, né? Devido aí ao excesso de chuvas que tivemos lá no Agreste. Mas vamos botar o barco pra frente porque vem por aí muitas novidades. Um alô para a nossa amiga Idelvânia, da Associação Amazona, aqui de João Pessoa, nossa ouvinte de todos os sábados. Alô, alô Brasil! Falando diretamente da beira da comunidade São Rafael, a Rádio Tabajara da Paraíba, a M, fica ao lado da comunidade São Rafael, que no próximo domingo a gente estará fazendo uma reportagem especial naquela comunidade. E estamos com mais uma edição do Alô Comunidade, programa da Sociedade Cultural Posse Nova República e Rádio Comunitária Zumbi dos Palmares, em associação com as rádios comunitárias Voz Popular, Independente, Lagoa FM, Rádio Comunitária Acauã, Diversidade do Jardim Veneza e Rádio Comunitária Vale do Paraíba. Um alô também para nossa amiga Fabiana Veloso, nossa repórter e coordenadora da Rádio Comunitária Zumbi dos Palmares. Alô também para o José Belarmino, ele que é defensor público lá em Bahia e foi um dos ganhadores de uma linda camiseta do programa, né? Também está aí nos acompanhando todos os sábados. Vamos ainda conversar muito pessoalmente, viu? E entregar também a sua camisa. E por falar nisso, eu peço desculpas aos nossos ouvintes que ligaram sábado para o celular 91656741, que é o meu celular, né? Para ganhar um disco ou um livro do programa. Nosso celular estava com problemas, né? E não foi possível receber as ligações. Portanto, hoje temos um novo número e você vai ligar a partir de agora e concorrer aos prêmios de hoje. Então ligue 87020629. Repetindo, 87020629. Especialmente para receber as ligações dos ouvintes que quiseram ganhar o livro Democracia no Ar e o CD da Mostra Sesc de Música Paraibana. Pois é, se liga no celular e liga para nós aqui, 87020629, que a gente vai atender certamente, tá certo? Abraçando meu compadre Antônio Pinguim, lá de Mandacaru, que escreveu uma mensagem congratulantes com o programa Alô Comunidade, tá certo? Pela dinâmica, ele disse que o programa tem uma boa dinâmica. Valeu, Pinguim! Isso mesmo, Fábio. Bom, ouvintes, queridos, hoje teremos uma longa conversa com nosso amigo Buda Lira, este ator paraibano que já é um ícone da nossa cultura cênica e ele também é produtor cultural e educador. Já começa o bate-papo com Buda Lira. E hoje também vamos levar um lero com a rapaziada da Rádio Comunitária Diversidade, meu compadre aqui do Jardim Veneza, meu compadre, o nosso técnico de som, o Ricardson Dias, que vai falar de suas lutas, da realidade aqui do bairro e tudo mais. Lembrando que o programa Alô Comunidade já pode ser ouvido no blog da Rádio Zumbi, pelo endereço www.radiozumbijp.blogspot.com. Quero mandar um abraço para o meu querido amigo lá do Rio Grande do Norte, que nos acompanha pela internet, Zé Mário Pacheco. Um grande abraço para você. Nesses dias estamos nos encontrando aí para firmarmos novas parcerias, né? Um abraço para você, Zé Mário. Pois é, Zé Mário Pacheco, meu grande amigo itabaianense ilustre, doutor Zé Mário Pacheco, que é um padrinho do Ponto de Cultura Canteiro de Niná, lá de Itabaiana.
E a edição de hoje do Alô Comunidade estará no ar na internet a partir de amanhã. Cultura, cidadania, saúde e educação são alguns dos temas abordados pelo programa, falando sobre assuntos das comunidades onde atuam essas emissoras populares. A comunicação está amordaçada há bastante tempo. Isto se deve ao monopólio das concessões de rádio e TV por parte das grandes emissoras. O revezamento destes proprietários não acontece há mais de 40 anos. Agora que você sabe, não se cale. Faça valer os seus direitos. Ei! Ei, o que é que tá acontecendo? Rádio Comunitária, uma construção coletiva. Você está ouvindo o programa Alô Comunidade. Iniciando o Alô Comunidade de hoje, 30 de julho, com a música Paraibana da Boa, viu? E quem é que vem ao palco agora? A banda Emboscada. Você já ouviu falar na banda Emboscada, Clévia? A letra da música da Emboscada que vai tocar agora, que diz o seguinte: as pessoas descem até um nível absurdo para poder ter na mão o poder. A gente enlouquece com o salário atrasado sem ter um tostão. Portanto, vamos ouvir o que essa rapaziada da banda Emboscada tem a dizer? E agora a banda Emboscada com a música A Trilha no MPPQ do Alô Comunidade. MPPQ. Música popular paraibana de qualidade. Abra seu coração, elas enlouquecem.
justiça pra seu coração. As pessoas crescem e os conselhos da família que tem sempre razão e amadurecem como fruto do trabalho que os faz cidadãos. Oh, oh. Pode vencer que na trilha a vida é do bem ou do mal. Você pode ter, até pode vencer que na vida a trilha é do bem ou do mal. Eu recebi um recado no e-mail do Alô Comunidade do compadre Mota. O padre Mota diz o seguinte: Fábio Mozart, ser locutor ruim é fácil, até eu posso ser. Difícil mesmo é ser locutor muito ruim, e isso tu consegue. Mas, mas rapaz, eu não sabia que eu tinha esse conceito tão baixo com meus ouvintes, viu, escreve? Tá bom? Tá bom, meu compadre Mota, você desculpa aí qualquer coisa. Mas a rádio comunitária é assim mesmo. É feita por amador, rapaz. É feita com dedicação, tá? Bora pra frente, meu bom. Muito obrigado, Mota, assim mesmo. E como compadre Mota, se você quiser também se comunicar com o programa, você pode fazer suas críticas, né? Pode dar suas sugestões pelo endereço eletrônico do alocomunidadepb@gmail.com. E vamos ler aqui algumas matérias da produção. Uma safadeza e uma boa notícia para as rádios comunitárias. Essa foi publicada no nosso blog da Rádio Zumbi, www.radiozumbijp.blogspot.com. Então vamos logo falar da safadeza. A Câmara analisa o projeto de lei 490/11, né, agora de 2011, do Senado, que proíbe o uso da sigla FM no nome fantasia ou a razão social das emissoras comunitárias. Os que não se adaptarem à regra correm o risco de não terem as licenças renovadas. A justificativa para esse escárnio é que as rádios FM comerciais pagam impostos e têm direito a vincular propagandas comerciais. Já pensou, Fábio? Pois é. E a boa notícia: a Rádio Nacional AM980, integrante da empresa Brasil de Comunicação, EBC, desenvolve um projeto piloto no Distrito Federal e em torno para a participação de rádios comunitárias na programação informativa. São 10 rádios comunitárias participando diariamente, duas a duas, do quadro Comunidade 980, que traz os comunicadores populares e a comunidade para a rádio pública. A Rádio Tabajara da Paraíba está também acolhendo em sua grade de programação um espaço dedicado às rádios comunitárias. Trata-se do programa Alô Comunidade, apresentado aos sábados, parceria com as rádios comunitárias Zumbi dos Palmares. Peraí, volta. A Rádio Tabajara da Paraíba está também acolhendo em sua grade de programação um espaço dedicado às rádios comunitárias. Trata-se do programa Alô Comunidade, apresentado aos sábados em parceria com a Rádio Zumbi dos Palmares e também com a participação de 6 outras rádios comunitárias da Paraíba. Então, viva nós que somos pioneiros aqui na Paraíba e no Brasil com o programa sobre rádios comunitárias em rádio oficial. Thank you.
outra notícia, outra boa notícia para as rádios comunitárias, rádio poste e jornais de bairro: mídias poderão participar do bolo publicitário do governo na Paraíba. A Associação Brasileira de Radiodifusão Comunitária no estado da Paraíba, abraço PB, pediu ao governo estadual, através de deliberação na Conferência Estadual de Comunicação, a inclusão das rádios comunitárias e demais mídias alternativas na divisão do bolo de verbas de publicidade institucional para divulgar as políticas públicas e serviços de informação de utilidade ao cidadão. Entendemos que a divisão deste bolo é de fundamental importância para garantir formas de sustentabilidade das rádios comunitárias. Assim, não precisarão passar o chapéu no comércio entre seus associados, disse o advogado João Carlos Satin, coordenador jurídico da Abraço Nacional. Até hoje, nenhum centavo da verba de publicidade foi para as 14 rádios comunitárias outorgadas na Paraíba. O coordenador secretário da Abraço PB, o jornalista Dalmo Oliveira, nosso coordenador aqui do programa Alô Comunidade, ele comentou sobre esse tema. Vamos ouvir. Dalmo Oliveira. Boa tarde, Fábio. Boa tarde, Clévia. Olha, é o seguinte, em relação ao edital do governo do estado da Paraíba, em relação a publicidade oficial para as agências de publicidade, o que nós temos a dizer é o seguinte: a Associação Brasileira de Radiodifusão Comunitária aqui no estado da Paraíba, ela está fazendo a intermediação das agências que vão concorrer ao edital público junto às rádios comunitárias, principalmente aquelas filiadas à Abraço, que hoje são cerca de 14 emissoras espalhadas por todo o interior da Paraíba. Para que isso seja viabilizado de uma forma mais rápida, nós estamos criando também aqui no estado da Paraíba a agência Abraço, que é um departamento da associação que cuida exatamente dessa ponte entre as rádios comunitárias, né, e outros setores interessados na contratação dos serviços de radiodifusão comunitária. Essa intermediação acontece porque as rádios comunitárias, de uma maneira geral, elas não podem fazer essa contratação diretamente, devido às limitações impostas pela legislação da área. É por isso que a Abraço criou a sua agência, que é uma agência especializada em radiodifusão comunitária, e nós estamos colocando os serviços da Abraço, os serviços da agência, para os nossos filiados, para as nossas emissoras filiadas e também para outras rádios comunitárias que queiram participar desse edital, disputando aí parte desses 26 milhões que o governo da Paraíba vai licitar para a chamada propaganda oficial. Não me convidaram para esta festa pobre que os homens armaram para me convencer. Há 20 anos, Cazuza reclamava não ter sido convidado para uma festa que acontecia no Brasil. Há mais de 40 anos, a Rede Record, TV Bandeirantes, Rede Globo e outros monopólios fazem da comunicação uma festa fechada e com poucas regras. E adivinha só, você também não está convidado. Democratização da comunicação não é problema deles, é problema nosso. Você está ouvindo o programa Alô Comunidade. Vamos começar nossa conversa com o companheiro Buda Lira, que vai nos falar da cultura e de organizações populares. Soltando aí, meu caro Ricardson Dias, o tape da entrevista que eu fiz com o ator Buda Lira. O microfone na mão do povo. Buda, boa tarde, seja bem-vindo ao programa Alô Comunidade.
Boa tarde, Cléber. É um prazer muito grande, né, falar com vocês. Eu soube da iniciativa, né? Parabéns aí à Rádio Tabajara e vocês que estão à frente aí desse belíssimo programa. Buda, falando, vamos começar a nossa entrevista hoje falando um pouco sobre Ponto de Cultura, né? É um projeto aí do governo federal em parcerias e que está rodando todo o Brasil, principalmente a Paraíba. Então, fala para os nossos ouvintes, na verdade, o que é o Ponto de Cultura. Veja só, eu preciso contextualizar, né, o que danado é esse ponto de cultura. O Ministério da Cultura, no governo Lula, teve essa feliz iniciativa de criar esse programa Cultura Viva. O que danado é isso? Na campanha de 2002, Lula, em vários comícios, eu por exemplo, tive a oportunidade aqui em João Pessoa, em Mangabeira, de assistir um comício do Lula, em que ele acenava, né, prometia aos brasileiros, os paraibanos aqui em particular, que faria uma casa de cultura, ia lutar para ter que o país, em cada cidade, tivesse uma casa de cultura, né? E aí ele citava a experiência dele com cultura lá para o lado de Caruaru. O primeiro filme que ele viu numa parede de uma padaria, bem interessante, foi muito emocionante. Bom, aí assume Gil, assume a equipe dele e vamos pensar nessa casa de cultura. É importante dizer que a ideia inicial do programa Cultura Viva tinha uma proposta inicial que era de construir mesmo. Eles chegaram inclusive a fazer o projeto arquitetônico. E houve um debate bastante acalorado, mas muito, vamos dizer, de muito nível. E que os setores fizeram uma contraposição, fizeram uma proposta, não, por que criar casas em cada município? Por que não reconhecer o que já existe nesses municípios, as experiências, as iniciativas de organizações da sociedade civil, no sentido de ter um espaço, de ter um ambiente para a prática cultural, né? E aí foi que surgiu, a partir daí é que surgiu essa nova formulação, a formulação do programa Cultura Viva, considerando, no primeiro momento, o reconhecimento desses ambientes. Vamos dar um exemplo. Cantiga de Niná, em Itabaiana, né? Quem está ouvindo o programa sabe do que a gente está falando, a importância do Cantiga de Niná nessa nova cena cultural na cidade de Itabaiana. Itabaiana é que tem toda uma história, né, ligada à cultura. E não vou falar só dos nomes, mas muitas iniciativas no teatro, na música, e por aí vai, na parte de artes. Então, o que é que aconteceu? Esse grupo foi escolhido como ponto de cultura, está aí. Piolinho, Centro Cultural Piolinho, por outras. Então, o programa começa nesse reconhecimento, que é feito, inclusive, de uma forma republicana, feito através de editais. Todo mundo teve a oportunidade de participar. O primeiro edital foi de 2004, e que o Piolinho teve oportunidade de ser escolhido naquele momento. Então vieram outros e outros e outros pontos de cultura. Então eu vejo como um processo aqui, né, por exemplo, na Paraíba, que precisa, tem muita estrada por aí, né? São poucos os pontos de cultura. Se eu não me engano, a gente tem em torno de 30 pontos de cultura. Nós somos 223 municípios, né? E eu sei que em muitos municípios tem muitas iniciativas. Aqui em João Pessoa, são quantas iniciativas que tem, quadrilhas juninas, escolas de samba, quer dizer, o reconhecimento. Esse reconhecimento é dado em forma de recurso, é passado uma quantia, na época era 120 mil reais. E o grupo apresenta um plano de trabalho, e esse aqui é importante. E depois tem uma série, depois desse programa, uma série de tecnologia, mas a sua questão foi o que é ponto de cultura. Então fica claro o que é ponto de cultura dentro de um contexto de programa Cultura Viva, que aí é uma outra discussão. Muito bem, falar em ponto de cultura, nós sabemos que esse ponto de culturas do Brasil inteiro, principalmente da Paraíba, vem passando por uma crise financeira tremenda, né, Buda? Com esses problemas aí de relacionamento com o Ministério da Cultura. Como está sendo enfrentada essa crise? É preciso, eu não chamaria de crise financeira, eu chamaria de um conjunto de problemas, né, de relação entre pontos de cultura, muitos pontos de cultura, e o Ministério da Cultura. O que é que aconteceu? De 2009 a 2010, na gestão anterior, né, acho que ainda aí no, já era ministro o
agora me fugiu. Gilberto? Não, não era Gilberto, Juca de Oliveira. E o secretário de Cultura e Cidadania, o Célio Torino. E eles lançaram uma série de editais, e que esses editais não foram cumpridos. 2009, 2010, nós temos o 2009 Asas, Pontão de Cultura, Escola Viva, esse da Escola Viva e a gente da Escola Viva. É mais grave o problema, porque a gestão deixou que o concurso, o edital, vencesse o prazo. Ele precisava ser prorrogado o prazo de vigência dele para poder se receber os recursos. E aí, é claro que isso acabou repercutindo em algum momento. Veio repercutir agora, né? Uma equipe nova assume, a ministra e sua equipe, e aí está essa pressão. Eu mesmo, falando do ponto de vista... Então, assim, eu vejo que eu não chamaria essa de crise financeira, porque aí você tem que ter uma... Para dizer isso, eu precisava dizer que como é que está a situação de cada ponto, e claro que todos os pontos têm problemas financeiros. Nessa gestão, aqui e acolá, tem uns que são mais resolvidos, outros não. E aí já é uma outra questão. O que tem de concreto mesmo é esse problema que nós, dos pontos de cultura e o Ministério, enfrentamos agora. Vamos receber... Está essa ansiedade, né? Mas mesmo tem uma expectativa muito boa em relação ao prêmio Asas. Foi um prêmio que foi dado para os pontos de cultura que já tinham prestado contas, fechado sua prestação de contas no primeiro edital. Foi dado uma nova oportunidade para que a gente com esses novos recursos pudéssemos fazer algum tipo de investimento na estruturação do nosso ponto de cultura. No nosso caso, por exemplo, a gente tem uma demanda muito grande na parte de infraestrutura, além desse trabalho de capacitação que exige, de algum modo, alguns recursos. Então é isso, é dizer que espero que isso seja resolvido, que o Ministério já vem pagando alguns pontos, já disse que ia pagar, colocou um prazo até final de maio, junho, já passamos o junho e ainda não temos nenhuma resposta ainda do Ministério, como é que vai ser, se de fato vão cumprir com essas obrigações. E a teia, né? Como é que está a teia? Que ações vão ser realizadas na teia da Paraíba nesse segundo semestre? Bom, eu acho que todo mundo sabe o que é teia. Teia é uma invenção do próprio Ministério da Cultura, uma boa invenção, que é exatamente o encontro nacional de todos os pontos, em todos os estados e Distrito Federal. Esse encontro teia nacional foi realizado. Teia porque tem a imagem do entrelaçamento, né, da rede de pontos. Esse encontro foi feito, um primeiro encontro em São Paulo, se não me engano, em 2006, depois em Belo Horizonte, depois em Brasília e um em Fortaleza. A partir disso foram realizados outros diversos encontros, começaram a ser realizados encontros estaduais. A Paraíba chegou a realizar nós realizamos dois encontros, né? Que é exatamente essa junção de uma amostra do que produz os pontos de cultura e uma discussão sobre formas de articulação, de organização, etc. Nós temos uma expectativa de fazer esse ano, deixar claro que a gente tem tido aqui na Paraíba especificamente uma dificuldade muito grande de estreitar essas relações. Precisa a gente, se realmente a gente chegar a realizar, e eu acho que a gente vai realizar, a teia, de fato enfrentar essa questão de articulação entre os pontos de cultura, de troca, né? Você que faz teatro lá no Cantiga de Minau, ou quem faz teatro, né, se aproximar do Pirulim e vice-versa, os que tem, trabalham com cinema, fazer isso, que isso é uma das, inclusive, dos compromissos de quem é ponto, de quem é escolhido ponto de cultura, que é um privilégio ser escolhido, né? Isso mostra que você tem uma certa maturidade, etc, etc. Mas estou colocando, aproveitando a sua pergunta para dizer isso, pra, inclusive numa provocação boa de dizer, bicho, vamos fazer, vamos nos encontrar, vamos realmente estabelecer algumas tarefas para que de fato a gente tenha essa atuação em rede. Você está ouvindo o programa Alô Comunidade. Voltando à parte musical do programa Alô Comunidade, a pedidos da galera que curte o reggae, traremos agora o som da banda... Banda Gunja Reggae Band é formada por apreciadores do bom reggae jamaicano e desde agosto de 2002 contribui com a difusão do reggae na Paraíba. Em seus shows são transmitidas mensagens de paz e vibrações positivas
através de músicas próprias e de clássicos do reggae mundial. Se esforçando para tocar música de melhor qualidade, a Gurchard acredita que a violência, a guerra e toda forma de autoritarismo podem ser combatidos com o reggae. É a melhor arma para isso. A banda Gurchard é composta por músicos das mais diversas formações e alguns vieram da Universidade Federal da Paraíba e outros aprenderam seu ofício tocando na noite. Juntos trocam informações e desenvolvem parcerias em arranjos e letras. Portanto, com vocês no MPPQ, a banda Gurchard Reggae Band, com a música Fusquinha Bege. MPPQ, música popular paraibana de qualidade. Thank you.
Você está ouvindo o programa Alô Comunidade. Doença falciforme. 100 anos de diagnóstico. Você já ouviu falar em doença falciforme? Você sabia que de cada 1.000 brasileiros que nascem, pelo menos um tem o problema? Pois é, essa doença hereditária produz uma alteração genética no sangue e tem maior incidência na população afrodescendente. Os glóbulos vermelhos assumem formato de meia-lua, o que dificulta a passagem do sangue pelos vasos. Essa obstrução nos vasos sanguíneos provoca muitas dores no paciente, que precisa redobrar os cuidados com a saúde. Se você sente dores pelo corpo e costuma ter anemia, vá a um posto de saúde mais próximo e faça um exame de sangue específico. Oriente também os seus familiares a fazer o teste do pezinho nos recém-nascidos. Lembre-se, doença falciforme é assunto sério e precisa de tratamento. Pessoas com doenças de hemoglobina realizaram evento em João Pessoa. Esse evento está sendo realizado hoje. A Associação Paraibana de Portadores de Anemias Hereditárias realiza neste sábado, a partir das 8h30, portanto, está rolando, no Centro de Ensino da Polícia Militar em Mangabeira, o primeiro encontro estadual para pessoas acometidas pela doença falciforme e pela talassemia, doenças do sangue, também chamadas de hemoglobinopatias. A associação estima que mais de 500 pessoas convivem com essa doença no estado. A ideia é que essas pessoas entrem em contato com a nossa associação e com os serviços médicos específicos destinados ao tratamento dessas doenças. Queremos proporcionar também a troca de experiências com o autocuidado, diz Zuma Nunes, coordenador da ONG. Sabemos que tem pessoas vivendo com doença falciforme e talassemia em quase todos os municípios do estado e queremos garantir que todos possam participar desse momento, acrescenta Zuma Nunes. Os organizadores disponibilizaram o transporte para o local do evento a partir do Hemocentro da Paraíba, localizado na Avenida Dom Pedro II, número 1119, na Torre. As pessoas que vierem das cidades do interior da Paraíba terão alojamento garantido já a partir da sexta-feira, dia 29, no local do evento. Também haverá almoço para todos os participantes. Doença falciforme. 100 anos de diagnóstico. Você já ouviu falar no teste do pezinho que é feito nos recém-nascidos? Pois é, esse exame é muito importante para identificar várias doenças, entre elas a doença falciforme, um problema que afeta o sangue, prejudica o funcionamento dos órgãos e pode causar a morte na infância. Quando os familiares identificam a doença no início, é possível oferecer um tratamento adequado para que a criança tenha uma vida normal. No Brasil, muita gente tem a doença falciforme sem saber e o Serviço Público de Saúde está preparado para atender os pacientes. Então, é preciso ficar atento. Cuide da saúde do seu bebê. Faça o teste do pé. Não esquecendo que hoje... chegar mais perto, viu? Não esquecendo que hoje a gente disponibilizou um celular especial para você ouvinte ligar para o nosso programa Alô Comunidade e receber um brinde que será um CD da Mostra Sesc de Música Paraibana e também um livro sobre rádios comunitárias de autoria do Fábio Mozart, já que autografado, já vai autografado aí por ele, né, pelo nosso autor. Vai ou não vai, Fábio, com aquele autógrafo especial? Positivo e operante, Cléber, rapaz. E o celular é o seguinte, é o celular da Oi, é 87020629. Você liga e já recebe o seu CD e o livro em sua casa, na maior mordomia. Eu faço questão de levar, inclusive levando Cléber a paz para você, para dar um abraço especial no nosso ouvinte. Com direito a um beijo e um abraço, de Cléber a paz. Eita, muitos prêmios especiais, viu, desse programa. Repetindo aí o telefone, 87020629. Ligou e já tem direito a uma cortesia do nosso programa hoje. E aqui vai o meu alô especial para Daniel Pereira, lá da Rádio Comunitária Voz Popular. Também para a Vanessa Costa.
Você está ouvindo o programa Alô Comunidade. O microfone na mão do povo. Conversando com Dona Maria, Dona Célia Maria Pereira, da Rádio Comunitária Diversidade FM, aqui do bairro Jardim Veneza. Dona Célia Maria Pereira, boa tarde. Boa tarde. Fale mais um pouco aqui perto do microfone. A senhora participa do Conselho Comunitário da Rádio Diversidade. Quem mais? Quais associações, as entidades que participam desse conselho? Associação do Barro de Novaes, Associação de Moradores do Jardim Veneza, as entidades religiosas, igrejas católicas e evangélicas, também algumas comunidades que fazem trabalho voluntário. Dona Célia, como é que a comunidade interage com a rádio? A comunidade está acostumada a interagir? Como é que participa como sujeito nesse veículo de comunicação comunitária? A rádio ela é um ponto de referência para os demais moradores. É tanto que onde todo o endereço que se dá, geralmente o ponto de referência é a rádio comunitária, a diversidade. Por ser algo novo, algo que veio trazer uma perspectiva, principalmente para os jovens. Pois é, como é que a senhora vê a questão do fechamento da rádio comunitária Diversidade de forma violenta, foi fechada pela Polícia Federal e pela Anatel? Como é que a comunidade viu essa violência? Olha, com grande tristeza, porque o olhar que a comunidade tinha para com esse movimento era de uma perspectiva muito grande, pois ele estava conseguindo tirar o jovem da ociosidade com a programação diversificada e abrangente, onde toda a comunidade, de uma forma direta ou indireta, estava participando. E o fato de ver o fechamento de forma brusca foi, assim, para a população uma dor. É como se os anseios dele estivessem saindo por água abaixo. Pois não, Dona Célia Maria, com esse fechamento da Rádio Comunitária Diversidade, vocês tiveram algum apoio político, algum apoio de alguma entidade, de alguma instituição aqui da Paraíba? Não. Muito pelo contrário, que foi uma grande decepção. Quando ela estava no ar, de vez em quando sempre aparecia alguém para expor seus trabalhos, para fazer promessa. Estavam sempre em volta. Depois, saíram todos pela tangente. A senhora fala dos políticos. Dos políticos, deixando, entendeu, o grupo a ver navio e com aí consequência, respondendo processo, em cima de processo, tendo que buscar dinheiro, entendeu, apoio financeiro do próprio bolso. É porque a Polícia Federal sequestrou todos os equipamentos. Todos, né? Os equipamentos, entendeu, de forma brusca. E hoje vocês sobrevivem com as caixinhas de poste, né? Com o rádio poste. Caixinhas de poste, que é bem-vinda pela população, onde se acontece algum problema que a gente fecha, entendeu? No outro dia está todo mundo perguntando o que aconteceu, por que não fechou, por que não houve programação. Dona Célia Maria, me diga, nessa experiência que a senhora tem com a Rádio Comunitária Diversidade, a senhora lembra de algum caso especial em que a rádio tenha ajudado a solucionar ou a denunciar alguma coisa, algum assunto importante para a comunidade? Olhe, o de mais importante é a questão do combate à violência. Entendeu? Tirar o jovem da ociosidade, eu acredito que tenha sido um ponto de partida muito forte. Sem falar em divulgar as coisas positivas que há na comunidade. Porque o que a gente vê pela mídia é só mostrando o lado negativo. E o que acontece? A gente tem que também mostrar o lado positivo para que a comunidade sinta prazer de conviver, de morar. Para quê? Para que todos tenham uma vida saudável. Pois não, eu estava conversando outro dia aqui com o companheiro Macarrão. Macarrão é um ouvinte, é um voluntário aqui da Rádio Comunitária, né? Com certeza. E eu pergunto, quem é que trabalha na rádio? Como é que vocês encaram esse negócio de voluntariado? Como é que a comunidade, principalmente os jovens, participam da rádio como voluntários? Eles participam tanto de forma direta como indireta, buscando informação, vindo aqui na rádio, colocando as músicas, principalmente de bom gosto, de boa qualidade, música de cantores paraibanos. É dessa forma que eles interagem. Dona Célia Maria, a senhora está sendo ouvida por 6 rádios comunitárias em toda a Paraíba. Eu gostaria que agora a senhora deixasse uma mensagem
Qual a mensagem que a senhora deixa para as rádios comunicadores, para os nossos companheiros que estão lutando aí, Paraíba fora, pela concessão do canal de rádio comunitária e pela legalidade dessas rádios? Olha, a minha mensagem, ela é simples, mas bem abrangente. O que eu peço é que não baixem a cabeça, não deixem se envolver pelos que estão aí no poder e querem acabar com essa pequena grande mídia, que é a rádio comunitária. Por quê? Porque se nós não cruzarmos os braços, e ficará como? A Deus dará. E onde estará a voz dos menos favorecidos? Então, vamos enfrentar, vamos responder processo, vamos estar com as caixinhas, mas não vamos deixar a peteca cair. Muito obrigado, dona Célia Maria, participa do Conselho Comunitário aqui da Rádio Comunitária Diversidade, que conversou conosco. Alô Comunidade, prestigiando o artista da Paraíba, traz mais uma estrela para o nosso palco do MPPQ. Do CD Mostra Sesc de Música Paraibana, a gente vai trazer agora Naldinho Braga. Mas antes eu quero mandar um alô especial para Daniel Pereira, da Rádio Comunitária Voz Popular, que ele está doente. Ele foi atropelado, encontra-se acamado em casa, e a gente vai fazer uma visita para aquele pessoal lá no próximo domingo. No CD Mostra Sesc a gente vai tocar, esse CD inclusive você vai ter na sua casa, se você ligar agora para o 87020629 para ganhar o brinde. E desse CD a gente toca o quê? Naldinho Braga com a música Quem Dera. MPPQ. Música popular paraibana de qualidade. Quem dera meu amor voltar? Quem dera?
Você está ouvindo o programa Alô Comunidade. Muita gente lutou para que as pessoas com deficiência física, intelectual, visual, auditiva ou múltipla tivessem suas garantias de cidadãs respeitadas. Nesse ponto, as leis brasileiras estão entre as mais avançadas do mundo. Nossas leis asseguram a inclusão nas escolas de todas as crianças com quaisquer níveis de deficiência, além de reabilitação, formação profissional e outros direitos fundamentais. O direito ao trabalho, tanto no setor público como no privado, é uma realidade que se consolida a cada dia, independente do tipo de deficiência. E atenção para uma coisa muito importante: qualquer discriminação ou não cumprimento dessas leis deve ser denunciado. Procure o Ministério Público ou Disque 100. A ligação é gratuita e pode ser feita de qualquer lugar do Brasil. Na nossa rádio, direitos humanos são de todos nós. É assim que a gente vai conquistando o nosso direito à cidadania. Na sonora seguinte, o repórter Dalmo Oliveira entrevista a técnica do Seguro Social da Previdência Social aqui de João Pessoa, a senhora Maria José Nóbrega, que ministrou o módulo no curso de disseminadores para jornalistas esta semana na Faculdade Maurício de Nassau. O curso é uma parceria com a Associação Paraibana de Imprensa e o nosso companheiro Oliveira está inscrito no curso pela Abraço. Ouçamos a fala de Maria José Nóbrega. O microfone na mão do povo. Seu nome completo e a função. Maria José Nóbrega, é técnica do Seguro Social. Maria José, qual é a indicação que a Previdência Social faz para as pessoas de baixa renda nas comunidades, principalmente as donas de casa e esse pessoal que não tem uma remuneração, um salário muito, muito elevado? Qual é o melhor formato de previdência para eles? Olha, hoje nós temos na Previdência o plano simplificado, que é o seguinte: é um contribuinte individual, cuja ocupação pode ser a lavadeira, costureira, o pedreiro, enfim, qualquer outro tipo de ocupação, mas que esse plano simplificado dá a possibilidade de um pagamento menor, no valor de 11% do salário mínimo, o que vai corresponder hoje em reais a R$59,75. Essa previdência é por idade ou por tempo de contribuição? Não, esse valor pago do plano simplificado, ele dá direito a todos os benefícios da previdência, no caso, uma aposentadoria por idade, mas não dá direito à aposentadoria por tempo de contribuição. Então, o único benefício que fica fora do plano simplificado é a aposentadoria por tempo de contribuição. E aí o trabalhador se aposentaria, então, pela idade, né? Qual é a idade limite hoje? Olha, ele se aposentaria por idade. No caso do homem, ele tem que ter 65 anos de idade e 15 anos de contribuição. No caso da mulher, ela tem que ter 60 anos de idade e 15 anos de contribuição. Me diga uma coisa, quando a pessoa interrompe o contrato, ela fica desempregada, qual é a medida que ela deve tomar para que a contribuição e a previdência seja mantida? Ela pode, dependendo do contrato ou do tempo de contribuição dela, ela mantém a qualidade por um determinado tempo. O correto mesmo seria agendar pelo 135 uma contagem de tempo na Previdência para verificar quanto tempo essa pessoa tem e daí ela verificar também quanto tempo ela vai manter a qualidade de segurado, para daí tomar algumas decisões de recolhimento. E durante o período do desemprego, ela pode ir mantendo o pagamento dessa contribuição? Existe uma alternativa para isso? Olha, durante o recebimento do seguro-desemprego, essa pessoa pode fazer o pagamento como facultativo, que é uma faculdade que a Previdência abre de pagamento sem atividade remunerada. E posteriormente ao seguro-desemprego, ele pode continuar como facultativo ou declarar alguma atividade. Então a pessoa pode mudar de categoria de obrigatório para facultativo estando desempregado?
Sim, pode. Ela pode. Sim, o que deve ser feito, na verdade, é sempre ela procurar a agência da Previdência e atualizar o cadastro, declarando a sua atividade correta. Mas ela pode, sim, mudar de obrigatório para facultativo. E qual é a maneira mais fácil de procurar a Previdência para ter acesso a essas informações, no caso das comunidades que não têm acesso à internet, por exemplo? O que é que você recomenda para o pessoal dessas comunidades, e principalmente no interior e nas comunidades rurais? Olha, a maneira mais fácil, bom, tem um agendamento pelo 135, que ele pode estar sendo feito, né, via telefone. Esse telefone é 0800, então não é cobrado. E pode também solicitar a presença do programa de educação previdenciária através dos núcleos. Na gerência executiva de João Pessoa nós temos um núcleo, mas em todas as agências também existe um núcleo do programa de educação previdenciária, que pode estar sendo contactado e se desloca a essas comunidades para fazer palestras, esclarecimentos, enfim, o que for necessário. Quando a mídia fala de previdência, quais são os principais erros que você verifica? Bom, quando a mídia fala de previdência, um dos principais erros que geralmente a gente escuta é relacionar a previdência à saúde. A gente sabe que até a Constituição de 88, isso estava realmente tudo junto. Mas desde a Constituição de 88, que foi quando foi criada a Seguridade Social, ficou bem dividido. Então hoje nós temos a previdência, a saúde e a assistência. A previdência, ela é contributiva, só tem direito quem realmente contribui. A saúde e a assistência, não. Então, esse é um dos erros mais cometidos pela mídia. Você está ouvindo o programa Alô Comunidade. O programa Alô Comunidade é retransmitido pelas rádios comunitárias Diversidade do Jardim Veneza, Rádio Voz Popular, Rádio Zumbi dos Palmares, Rádio Vale do Paraíba, Rádio Lagoa FM e Rádio Acauã de Aparecida. E tem mais rádio chegando nessa corrente de comunicação popular. A gente já está mantendo contato com diversas emissoras aqui da Paraíba, emissoras de baixa potência, para fazer parte do projeto. E aqui ficamos com mais uma edição do Alô Comunidade, convidando você para a próxima... E aqui ficamos com mais uma edição do Alô Comunidade, convidando você para a próxima audição no sábado que vem pela Rádio Tabajara AM e pelas rádios comunitárias participantes do nosso projeto. O programa Alô Comunidade é uma produção da Sociedade Cultural Posse Nova República, em parceria com a Associação Brasileira de Rádio Difusão Comunitária no Estado da Paraíba e Rádio Tabajara da Paraíba. Coordenação geral Dalmo Oliveira, coordenação de produção Fabiana Veloso, locução eu e Clévia Paz. Edição de áudio, Marcelo Ricardo e nosso compadre Ricardson Dias.